E aí, rapaziada, esse vídeo de hoje aqui é uma edição da live que rolou de sexto. Eu e o Nicolas estávamos jogando Valorant e bebendo. E aí rolou vários trechos engraçados aí que eu editei. Pra uma live de 4 horas, eu consegui comprimir aí pra 20 minutos. Então, se vocês gostarem aí, dá aquela curtida, compartilha e se inscreve no canal pra dar uma força, fechou? Valeu, falou e bom vídeo aí pra vocês. É nóis. Já vou sair de bunk agora e fazer milagre. Cursou lá e foi. Live on perdendo 10-4. Isso! Loucuragem total, primeirinho. Pega o pai. Pega o líder. Tá meio pra. Tá bem. Vê, né? Surprise, motherfucker! Ô, Pedro. Pera aí que o pai tá matando tudo agora. Ah, morri pro último. O que foi, Nicolas? Tá te ouvindo. Te ouvindo? Não, tava fazendo matar tudo, né, brother? Foi... Caralho, loucurada bandida. O pai tá ruim. Caralho, pra parar em terceiro? Que eu deveria beber também, ô, Nicolas? Bebe pra nós jogar aqui, não ficar mais pra... Deu, lá, né? Fez um copo. Guarda a arma, guarda. Guarda. Vou lá pegar um copo de cachaça. Tem que botar mais gin aqui, cara. Meu copo ficou fraco. Você bem também, Pedro? Tô. Pô, tá vindo a live, não? Tá, está aqui, ó. Será que eu faço um narguile também ou não? Morri, vou lá pegar mais gin, já volto aí. Ah, o Pedro tá bebendo também, eu vi. Vou ficar bem louco aqui, fumar e parada tudo, mas não fala pra ninguém da Twitch, senão eu vou ser banido. Vou ali fazer meu narguile e já volto aí. Já volta aí, brother, não sai da live. Só tá eu ali. Eu contra tu. Se eu te matar, tu vai ficar chateado, não? Ah! Peraí, fica. Vai te fuder, velho. Tirinha! Ah, pô, sacanagem, brother. Fazer um narguile pra nós ou não? Eu já fiz o meu aqui, ó. Não, eu mesmo que fiz. Hoje eu tô louco, vou fumar narguile sozinho. Ah, velho, olha. Meu Deus! Meu Deus, velho! Se eu pegar meu ult, meu kit de ult, não tem pra ninguém. Não tem pra ninguém. Ah! Filha da puta, velho! Só faquinha agora então, tens coragem? A faca? Só faca, não viaja. Ai, que medo, cara! Tomou? Tomou a primeira, só pra ficar ligado. Não tomei não, tô com 100% de vida aqui. Tomou outra, só pra ficar ligado. Não tomasse nenhuma, viado. Nenhuma ainda. Zerão. Ah, agora tomei. É, não vale mais ir, filha da puta. Atrapalha aquilo ali. Ah! What should ninja do? Ui! Vem afobado assim não, vem tranquilo aí, mano, mas que isso? Só vesgo. Caralho, não acerta nada, velho, cadê tu? Anda. Tinha vindo. Agora, com calma. Jude! Ah, Jude! Jude! Porra, Jude lá no meio da foda pra mim. Pra mim é facinho, pra mim é dia normal de guerra. Caralho, então onde é que tu veio, viado? Ei, pô. Vem cá. Aqui, ó. Toma. Quer outra? Tem pressão, aqui, ó. Ah, Jude. Não, brother, Jude aqui é assassino. Também é do time que começou a beber gin e abandonou a vodka, não? Sou. Quer dizer, na real depende, né, cara? Se tiver, se depende do que tiver. Ah, ó, aí, ó. Eu tava falando, não tava valendo. Ah! Que tiro foi esse no chão? Ah, é boa, Nicolas! Ai! Ah, achei que... Dói ruim. Ah, velho, tão me ligando aqui. Vai. Ah! Tomei.
Tomei duas, fodeu. Tô desorientado, bichinho. Oh, viado! Filho da puta, cara! Tirou, quer me pegar, o viado. Agora tô do outro lado, hein? Relaxa que o papai morreu igual. 9-3. Ai, surprise, motherfucker! Botar mais vodka aqui, tá precisando de... Quer dizer, gin. Gin, bota gin, bota gin! Copa, bota mais chá, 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 chá. Eu tomo gin com chá de pitaia, que eu sou, assim, fino. Ai, que feio. What should ninja do? Ah, filha da puta! Puxa a faca. Zoom. Ai, ai, ai! Levasse dano? Levei. Eu também. Ai, agora fudeu! Pode me ajudar. Fiquei nervoso. Por que não parece a cabeça do pinto, cara? Boiola! Não vou matar, que é meu último. Ui! Vou matar. Ui! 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 Uma dádiva dos ninjas. Quanto vida você ficou? 25. No core, non, cabrón, aqui será só um. Ui a merda, ó o perigo, não vou matar, perigo. Até meu último. Danadinho. Só peguei faca, velho. Porra, faca eu perdi duas, né, caralho. Tô assassino, já vou, hoje eu nem vou desviar, só vou pra matar. Só caçar, só caçar. Uma pra trás. Caralho, assassino fudido! Eu tomei uma! Nossa, viado! Quer outra? É, então, né? Eu joguei só meia ult. Esse dele, Titi. Vou virar agora. Vai virar o quê? What should ninja do? Surprise, motherfucker! Aqui não, ladrão, aqui não! Ah, porra! Ganhou! Ah, merda! Sei, e aí, me dá calma que eu tô doidão aqui pra matar um de 12. Ah, Jude! Jude! Cai tchau, baby! Cai tchau neles, né? Boa pé! Caralho, tio! Ah, fela da puta! Ui, ui, ui. Vê o A, vocês querem? Criar. Vamos dar uma A pra ele, rapaziada. Ah, tá limpo, hein? Vocês acham que eu devo colocar 10 segundos ou 5 segundos de gin? Puxa A. 15 fácil, 15 fácil pra ti então, pera aí. Só 15 segundos na amizade aqui, eu não... Tu me ama, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, caralho, foi demais. Acabou o gelo, vai no quente mesmo agora. Logo. Beautiful girl, mas não vale um real. Real, vai teu pé, tá no pau. Ninguém marcando. Ó. Fuma aqui, toma um chá. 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 O pai ficou louco, chegou a hora! Vem, monstrão! Morri! Porra, alto safadão drinks! Pô, tô tomando alto energético, Pedro. 3 e pouco. Safadão drink de coco. Sério mesmo? Oh. Eu tô tomando aqui gin intentions com feel good de pitaia. Boiola. Que intention tá tomando? Aham. Provavelmente tamo cagando mole. Vou fazer mais um copo, hein, raça. Vou caprichar agora, hein. 15 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bora. Xandão, último deus da terra. E toma esse double biceps aqui, ó.
Deu ruim. Aqui o Joy tá sentando a piroca. Ela senta na pica branca. Ela senta na pica preta. Ela senta na pica branca. Ela senta na pica preta. Ela queria. Olha, olha, a Reina tá aqui na maldade. Ah, se fudeu! Nunca mais a Reina vai fazer aquilo ali. Cuidado, cuidado, ela tá de marcha. Já matei dois. Já matei dois. A Judge tá nervosa. Ah, Judge. Ah, essa, pô. Judge. Tá vindo o Aki, ele acha que eu não ouvi ele. Vai tomar um balaço de 12. Ai, o Sok. Ratei, raça, desculpa. O álcool tomou conta naquela hora, eu achei que eu era o Stallone. Ou o Jason Statham. Ou o Toretto. Ou o Brian O'Connor. Ou sei lá quem mais. Vamos que vamos. Bora, vamos que vamos. Já ultei. Já mandei especial. Vou pegar o cara de Odin aqui, ó. Mandar balaço na cara. Vou lutar, vou passar voando como se não fosse nada. Vou dar o balaço de... Balaço... Pode plantar, brother. Já tomei conta do pico. Planta, planta. Planta essa merda, meu irmão. Vocês estão vacilando, seus caralho. Bora, raça. Eu quero ver, eu vou pichar o chão aqui. Cadê o cara? Cadê o cara? Tá aqui, ó. Vou dar um balaço de 12 no peito. Cadê? Que dê? Que dele? Que dele? Eu quero matar, brother. Se esse cara vacilar, eu vou passar uma lambida de 12 que ele não vai se esquecer. Ah, para, brother. Para, para. Me matou, filha da puta. Tomou 100 de dano. Ai, que mentira. Tá tudo bem, tem dois meios. Tô voltando, tô voltando, tô voltando, tô voltando. Onde é? Tomou. Tomou. Boa. Plantaram, eles plantaram. Ah, não, a gente plantou. A gente plantou, raça. Tá tranquilo. Até esqueci do meu narguilé. Vamos fumar narguilé. Bateu bem no bicho. Caraca, bate. Lulu! Nunca duvidei, Lulu! Caralho, Lulu. Eu até fiquei um pouco na dúvida, na verdade. Ganhamos. Não vamos perder essa nem. Ô Pedro, eu tô achando que eu tô jogando melhor bêbado do que normal? Eu também, brother. Eu cheguei a essa conclusão que eu bêbado jogo melhor que o normal. Eu fico mais alucinado, assim, a parada é mais eu Mad fico Max. Fico mais, tipo, foda-se o medo, né? Aham. Uhum. Amei, ô! Toma! Que é macho? Toma! Ah, aqui é só rasante. Você matei 24, se jogar bêbado é bem mais massa do que normal. Ô, bem mais baita. Ó, eu já vou fazer um rush louco aqui, ó. Olha, olha essa bicha ali, ó. Olha essa bicha ali, ó. Eu vou rushar ela até eu morrer. Valeu pena, velho. Eu rushei louco, morri, mas morri feliz, tá ligado? Porra, agora a parada... Ô, raça. Não, não, é real. 11/10, né? Raça, tô acabando a live, quase caiu meu gin aqui. Vamos caprichar, raça. Não... Voltar. Dei, foda-se. Ah, tá safe. Já tô dentro da... Dei um balaço na área. Ah, tá safe, raça. Pode vir, A. Dominei, A. Vem, A, raça! Quatro, indo lá, porra. É no Spike! Segura. Tô segurando. Só traz, vamos dominar essa raça. Ganhamos! Não, ganhamos na moralzinha, assim, ó. Vai plantar e ainda vai ganhar um pontinho. É nóis. Hoje tá atrás. Ó, bater o Spike aí, brother. O Spike não pode ser batido. Vem comigo, Spike. Pode vir aqui que eu vou te levar pro sucesso. Só me segue. Tô levando coxinha! Caralho! Porra, cadê meu time, meu irmão? Tomar no cu, tá achando que é Babilônia, caralho? Matei essa porra, meu irmão. Vem comigo. Vem comigo que aqui é nós. Caralho. É os guris chegando lá. Sai da frente. Pode plantar essa porra aí. Caralho, o maluco é brabo. É os gritos, porra. É Deus. Tom, mano, tu é um guerreiro. Fechada, se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, assim, sentado aqui todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Que tu é um cara. Tu é um mito. É um mito! Bora, seus merda! Já... Amanhã vai dar uma ressaca do cara. A ressaca do cão tu não vai ver, cara. O cara tá ali, ó. Ai, tomei na lateralzinha. Morremos dois! Dois merda! Esquadrão de papel até agora. Agora a merda agarrou, raça. Agora é o seguinte. Parou. Larguei o narguile. Cola na live.
Vamos fechar essa porra com chave de ouro agora. Peguei meu vape, peguei meu vape. Acabou a bateria do meu vape, pô. Só me dá, Cal. É B? É B que vocês querem, então é B que vai ser. Fechou? Todo mundo junto. Entra quatro. Bora. A B, um segura todo costas. Aqui. Se quiser, eu seguro costas. Bora, B. Boiola. Só confia, só confia. Tô indo. Amém, não dá pra já tem um B aqui dentro, ó. Ah, tem que tomar no cu! Vira aqui, Seja, eu duvido que me levantar, Seja. Tá uma merda, Seja, na moralzinha. Ainda perdeu. Não vamos perder essa nem. Perdeu essa merda? Isso foi a vergonha ali, a maior vergonha que eu passei na minha vida. E é isso aí, raça. Vamos abraçar a causa agora, é isso aí. Viramos a porra do jogo, todo mundo no cu no final, vocês são de merda. Não tô crendo. Sacanagem não, brother. Depois de ganhar várias partidas, vocês me dão uma dessa, porra. No meio da live, carioca. Tomar no cu, porra. Tá de sacanagem não, brother. Meus espectadores que estão esperando uma vitória. Ah, fala. Oi, tô rindo. Tô fumando Gudan. Não, sério? Aham. Se eu tivesse um Gudan, eu fumava contigo aqui, brother. Se eu tivesse um Gudan, eu fumava mentiroso. Não, eu fumava na moralzinha. Duvido, pra fortalecer a live, eu duvido se ia fumar. É porque a Jéssica acendeu o Gudan, ela fuma. Aí eu também fumo. Mas a gente fuma. Ô, vou te falar que faz tempo que eu fumo um Gudanzinho, o Gudanzinho daquele grau. Menina. Eu consigo ver, caralho, o chat. Eu preciso fazer xixi. 30 segundos. Eu vou tentar em 30 segundos fazer xixi, raça. Já volta aí. Eu vou fazer um copo em 30 segundos. Caralho, velho. A gente foi mijar, pô. Raça. Já voltei. Eu vou te falar. Caralho, eu achei que eu tava brincando de bebê. Mas agora que eu fui descer pra mijar, brother. Eu vi que eu realmente tô fora do Zirig Johnson. A gente tá numa situação complicada, mano. O álcool está nos consumindo aqui. Tem dois em cima. Oh. Caralho, bêbado mesmo, matei essa porra num tiro só. Vou fazer um rush insano. Tô errando tudo, foda-se. Entrando. 77 num, 76 no outro, só vai que deu boa. É isso aí, raça. Pó na cola, pode dar ali. Ai, pó comer com fome de uma forma, mano. Nossa, acho que eu vou fazer mais live com algo, que a live com algo parece que flui de uma maneira diferente. Ô, Nicola, é melhor tu passar essa spike pra alguém, brother. Eu tô influenciado pelo spike. Nossa, achei que eu era reina, viajei. Seu Pedro! Tá me ouvindo? Caralho, Sazuki, eu... tu é capiroto, hein? Não, vou perder a próxima. O Sazuki? O Sazuki, brother. O Sazuki que tá jogando conosco aqui, ó. Aqui, ó. Ele vai salvar nós. Posso perder muito, mas ele vai salvar nós. Deixa eu ver aqui. Sazuki vai salvar nós, tá em primeirão ali, ó. Ô Sazuki, por que tu não fala com nós, brother? Tu só quer matar os caras, pô. Vocês têm mais piedade, brother. Nem mais fumaça tá fazendo, vocês estão aí, pô. Quantos specs também? 3. Inteiros. Vai, o pai matou quantos? 2, né? Só plantar, né? Vocês querem mais o que? Que eu faço o que? Que eu plante também? Cagado, maldito! Não. Alguns momentos depois. Vocês acharam que ia dormir? Essa é só
essa vai porra. Vai na B, vem me ajudar. Vai. Vamos que vamos, time. Que tô botando B, caralho. Bora, vem, B, vem, corre B, vem pra dar cobertura. Já ultei. Nossa, vai tomar no cu! Vai tomar no cu! Nossa, velho, como é que o bicho não morreu? Tem um Legolas do caralho na esquerda aí, na esquerda! Boa. Tô te gravando, Nico. Capricha no bagulho aí. Gravei. Ah, Pedro, respeita o pai que vai jogar na hora. Eu peguei frame, dá. Mentira! Caralho, B! Obrigado, brother. É o primeiro bits que eu recebo. Porra, valeu, B. Muito obrigado. Eu sabia que tinha ficado alcoolizado e ia valer de alguma coisa. Primeiro bits de todos. Caralho! Alô. Valeu, B. Pode falar. Chuva de bits. São os primeiros bits que eu recebo na live. Vai ficar pra história. Tem mais um brother meu. O Nicolas é um bit. Pode! Da onde é que você tirou esse beat, cara? Ei, pode! Comprar! Na calma que ele é melhor que eu já operei. Melhor que ele. Eita porra, até mandei meu especial. Eu vou de. Dessa tu comprasse um beat, Nicolas? Sério? Gastei R$10,90 nesses beats, se pode. Sério? Tá nada, eu sou. Sextou! Ai, o álcool tá tomando conta da vida. Ah, morri, caralho! Que live louca! Nunca mais haverás uma live como essa. Nicolas quer. Ô, Nicolas, ele quer o perito. Vai. Que os bichos tá louco, bro. Vai. Não deu? Não deu? Vamos que vamos. Vai ganhar mesmo assim, brother. Que a gente tá bem louco, brother. Isso aí, porra. Vamos que vamos. É smoke que. Bora, faca na caveira. Vamos. Aqui, ó. Matei. Vem comigo. Matei. É os guri, não tem jeito. Triple matei. Kill. Porra! What should ninja do? Pô, até desanime quando os caras matam. Desanime quando os caras matam. 101! Vou matar o xerife agora. Deu ruim aqui pra minha raça. Morri, raça. Vai, faz o plug. Bora, raça, vai B. Boa, Nicolas! Ganhamos, porra! Tô chamando a live com chave de fucking gold, man.